pessoal, Fábio Lopes mais uma vez aí. Hoje eu vou estar passando uma dica legal para vocês aí. Quem nunca pedalou com aqueles estralos, quadro estralando, fazendo barulho? Cara, já passei por isso várias vezes. Nessa bike aqui, inclusive, eu cheguei a desmontar a caixa de direção, cheguei a desmontar o centro aqui, limpar tudo e depois sair para pedalar e continuar aqueles estralos chatos. Aí fiquei pensando, pô, qual foi o único lugar que eu não mexi? Qual que era o único lugar que eu não tinha mexido? Era desmontar o cilindro. Pessoal, aqui ó, conforme a gente vai pedalando, então a sujeira, terra, areia, barro vai entrando nesse rasgo que tem aqui, ó, e vai entrando sujeira aqui. Isso causa esse barulho e prejudica o quadro também. Então de vez em quando eu tenho que fazer a limpeza. Então vou mostrar para vocês o que eu fiz para evitar que entre a sujeira aqui, tá? Cabe aí a dica de cada um, pode proteger da maneira que achar melhor. Então um amigo meu colocou uma câmara de ar aqui também, evitou o problema. Eu usei silicone, tá? Então a primeira dica, se você já tem uma bike com o banco tudo ajustado certinho, põe uma fita para marcar a altura para a hora que você voltar não ter problema de ficar desregulado a altura do seu cilindro aí, beleza? Então já marquei com a fita aqui, vamos estar soltando. Só para falar para vocês, já está com silicone, então ele está colado, tá? Eu vou tirar para mostrar para vocês que eu fiz primeiro antes de fazer o vídeo para saber se dá certo, porque muitas pessoas vão falar assim, ah, mas vai colar, depois você vai ter problema para tirar. Vamos ver agora se vai ter problema para tirar. Enquanto isso, pessoal, deixa eu ir falando para vocês aí, eu não sou nenhum profissional de estar gravando vídeo, não tem estúdio. Eu gravo aqui na garagem de casa, então vocês vão ouvir a rua tá aqui, vocês vão ouvir cachorro latindo, pedreiro trabalhando, carro passando. Então, eu não tenho nenhuma especialidade aí, tá vendo? Ó, não colou. Ó, tá vendo o resíduo do silicone? E ó, vou tirar para vocês aqui, ó, o silicone ficou aqui, ó, né? Então o que eu vou fazer, ó, vou limpar novamente aqui, tá vendo que tem silicone aqui, ó, pedacinho de silicone, ó. Ó, beleza? Então eu vou fazer uma limpeza boa, vou dar um pause no vídeo para não ficar um vídeo muito grande e volto para passar. Só voltando aqui, pessoal, ó, tá vendo aqui, ó? Quando eu coloquei da outra vez, ficou resíduo de silicone aqui, ó. Ó. Então, a gente limpa aqui. Normalmente, se você é uma pessoa que anda no barro, na terra, quando você tira, ó, tá vendo esse desgaste aqui, ó? Isso é por causa que eu andava sem o silicone. Então entrava a terra, esse atrito com o quadro vai desgastando tanto esse canote como o quadro também. Então acaba diminuindo o tempo de vida útil do quadro de vocês aí. Tá? Limpei bem aqui também. Vamos limpar a abraçadeira também, ó. Sujeira. Como eu falei para vocês, tá vendo? Buzina, barulho de carro, cachorro. Bom, tudo limpo. Vou pegar o silicone aqui. Bom, pessoal, voltando com o silicone aqui. Então é normal que vocês comprem em casa de material de construção adesivo de silicone multiuso, tá? Então já limpei tudo aqui, vou vendo? Pega com o dedo mesmo aí, ó.
Passa aqui. O importante é preencher esse rasguinho que tem aqui, ó. Pessoal, não precisa se preocupar que não vai travar o canote aqui, o cilindro, beleza? Vamos pôr a braçadeira. E a fita, a linha. Tá pronto. A limpeza e o silicone. Ele vai extrudar um excesso aqui, ó. Vocês passam o dedo, ele vai secar e não vai entrar mais areia aqui dentro aqui, que prejudica o seu quadro, o seu canote, e ainda fica aquele barulhinho de creque que incomoda a gente no pedal. Beleza, pessoal? Esse é um dos barulhos aí. Se gostaram, dá um joinha aí e se inscreva no canal. Deixa a dica também, se vocês tiverem alguma dúvida de algum outro vídeo aí, beleza? Abraço, fui!